Você sempre sabe o que eu tô vendo aqui no, na geladeira. Nossa, os potes de sangue, cara. Juro por Deus. Tem a B, RH positivo. O, RH negativo. Nossa, é verdade, é sangue, sangue. Olha que coisa louca, cara. Sangue não, né? Ah, que da hora. Isso aqui é sangue mesmo, cara. Eu achei nada. Se conseguir sangue. Se fosse assim, a gente não precisaria pedir pra você. Claro. Acho que o banco de sangue que o Albert Einstein só guarda muita gente. É uma nova estratégia de atingir doadores, sejam os nossos doadores, que já são habituais nossos, e outras pessoas que às vezes são frequentadores da internet, do YouTube, de outras mídias, mas não estão habituados a doar sangue.